ideia de mostrar a grande diversidade dos vinhos de Portugal nesse primeiro roadshow da grande degustação de vinhos de Portugal no Brasil em 2015 era evidenciar o que, que o brasileiro e, sobretudo, o mineiro poderia explorar nas taças de vinho que viriam na degustação. Portugal tem mais de 250 uvas autóctones, explora de uma maneira muito eficiente blends sensacionais com essas uvas, tem técnicas de vinificação diferenciadas em relação ao restante do mundo, e isso era o que a gente queria mostrar, fazer com que o mineiro saísse da mesmice, daquele dia a dia, da expectativa de um vinho comum, para provar grandes vinhos que mostrassem de norte a sul, de leste a oeste de Portugal, o que, que há de melhor. Atualmente, o vinho português representa uma oferta de relação entre preço e qualidade muito interessante. Então, para nós, é isso que a realidade da produção do vinho português está dando para nós. Verdadeiramente está oferecendo muita opção de escolha com essa relação. E depois é um vinho que bem exprime o território, que bem representa essa diversidade muito grande que tem o território português. Pensámos que fosse útil mostrar as nossas marcas que estão nas prateleiras do Verde Mar a todo o tipo de pessoas que poderiam vir aqui a esta prova, caso de jornalistas, de restaurantes e o público em geral, de maneira que o objetivo era exatamente dar maior visibilidade às marcas que estão presentes no mercado. Acabámos por participar neste roadshow porque é a primeira vez que vimos cá. Consideramos o Brasil um mercado muito importante para os vinhos alentejanos. Queremos realmente atingir um objetivo que é angariar um importador nacional ou então vários importadores regionais, que uma vez que é a tendência cada vez mais nesta fase de importação aqui no mercado brasileiro. Para a gente é gratificante poder participar desse evento. É um evento no qual as pessoas têm um contato com os vinhos portugueses de uma forma geral. É uma forma de as pessoas conhecerem também Portugal, que tem investido na divulgação dos produtos no Brasil. Eu acho que isso é uma coisa muito importante, também a evolução dos vinhos que estamos tendo aqui, hoje apresentados na feira. Então as pessoas têm como conhecer não só os profissionais, como também os clientes, e saber o que hoje, em matéria de vinhos tão tradicional a Portugal, o Brasil sendo uma porta de entrada dos vinhos de Portugal aqui.